5094, copia? 5094, copia. Autorizado Batacheri e Pinheirinho, 510, decola da 18 com curva à direita na proa da PUC. Aciona 03 e nomeia o controle em 11995. Reporta pronto o acionamento. Temporal pronto, posicionado, reta pronto o acionamento, 5094. Pense o livre acionamento, chame para o táxi. Aciona, reporta o táxi, 5094. November Índia, está visual com a pista, abandonando o procedimento da 18. Sim, estamos no November Índia, aguarda pista livre, reporta curta. Aguardará pista livre, reporta curta, estamos no November Índia. O Golf Carriótica já mantém limitado ao barreirinho. Carriótica limita na barreirinha. Golfe Romeu C10, vai manter limitado a barreirinha.
0014, do Polo Road 34, curva direita na proa da PUC, mantendo 110, para manter a minha escuta. Curva na direita, mantendo a tua escuta na proa da PUC, exército 0014. Exército 5014, chama o controle em 1995, é um bom voo. Só controle 1995, bom serviço, né? Regresso ao Paco Cheio.